E o clima tá gostoso, tá friozinho, tá pedindo assim aquela coisa gostosa. E aqui no pouso e decolagem já tem menu especial, Dani? Isso, já estamos trabalhando com cardápio de inverno, que é o nosso passaporte para o inverno, né? Que já é da casa, o cardápio no formato de passaporte. E temos os pratos que a gente já vem trabalhando há alguns anos, né? Que os clientes já conhecem. Esse ano a gente entrou com a massa no prato individual para poder ter sabores diferentes, como pera com mussarela, figo com mussarela. E às vezes a pessoa quer experimentar, né? Às vezes uma a outra que está na mesa não quer o mesmo prato, então dá para ela pedir para ela sozinha, para ela experimentar. Tem molho ao sugo, molho branco, molho quatro queijos e molho rosé. Aí ele escolhe pede a massa e escolhe o molho. E os caldos, famosos caldos no pão italiano? Sim, creme no pão italiano, né? Temos creme de palmito, creme de gorgonzola e o de filé, que a nossa clientela gosta de carne. Então, na verdade, o creme que mais sai é o com filé. O filé com filé é o creme de quatro queijos e filé é o creme de provolone. Então, mesmo que a pessoa queira um creme, queira o pão italiano, ainda tem a carne no meio, que fica muito saboroso também. Dá um creme bem saboroso, os pedaços de filé grelhado. E o que faz muito sucesso também aqui no inverno são os fundis. São os fundis, é. A cada ano vem aumentando, né? Há alguns anos atrás não era de hábito, né, do Rio Pretense comer fundi na cidade, né? Todo mundo viajava para comer fundi. Mas nós temos o fundi de filé, ele vem os molhos, vem filé mignon, vem filé de frango também e vem batata sauté. O fondue de queijo vem pão italiano, vem filé grelhado e vem batata sauté para estar passando no queijo. E o de chocolate, que é o fondue de chocolate, e vem morango, banana, kiwi e manga. Uma delícia também. Bom, e fondue lembra romance. E romance me lembra que vem chegando aí o Dia dos Namorados. Dia dos Namorados, sim. Esse ano vai cair um dia de semana, né? É um dia muito bom para sair, é um dia muito bom para pedir pratos de cardápio de inverno, acompanhado de um vinho, né? A casa vai estar com decoração voltada para o Dia dos Namorados. Por algum motivo, não quiser sair, tem o delivery também, que todo ano, o Dia dos Namorados, a gente tem um movimento muito bom na casa, mas também tem um movimento muito bom de delivery. Agora vamos repassar então os horários da casa, música ao vivo e o Espaço Kids com os heróis. Estão vindo os heróis? Estão vindo toda sexta-feira à noite, né? E todo domingo no almoço, cada dia vem um super-herói diferente. A casa é de terça a domingo, a partir das 5 horas. No domingo a gente abre para o almoço, a partir das 11h30 a casa está aberta, né? Delivery para quem quer pedir, para quem não vai sair naquele dia. A gente entrega, tudo a gente entrega, tudo que tem no cardápio a gente entrega. Música ao vivo todos os dias. Happy Hour, a gente tem Happy Hour das 5 às 9, Chopp Brahma, caneca 599. E temos também a cerveja, cada duas ganha a terceira, Skol, Brahma e Budweiser. Tá todo mundo convidado. Vem pro Pouso Decolagem.